Com o Duarte agora vão lá comigo, percebeste? Tu estás a enervá-la um bocadinho, ele irrita-te um bocado. Tá, irrita-me, ele só disse que me irrita. Percebes? Vocês vão sair a bem ou vão sair a mal? Pelo amor de Deus. Enquanto não chegar o comandante dos bombeiros, não sai daqui. Estás bem? Nós saímos, que eu também não sei por onde é que essas mãos andaram. Mas pronto, o recado está dado. É para sair? Traz as olas. Ai, pelo amor de Deus. Mete aí. Vocês nem sabem com quem é que se meteram. Boa sorte. Tudo respeito. As boquinhas, fazem. Toma lá uma, Zé. Manda um abraço ao teu irmão.